rapaziada, é isso aí, ó. Passou das 13 horas, vamos fazendo um lanchinho rápido aqui, já que nós voltamos pra pista aí, ó. Isso aí, treinar é aqui. Bom, rapaziada, finalizando o vídeo do track aqui, tá aqui os macacão, tudo colocando pra secar, porque olha, o suor é insuportável, tá molhadinho, ó. Infelizmente acabou a bateria das minhas câmeras, não deu pra finalizar lá, mas tá aí, a CBzinha preta tá aqui com os apetrechos ainda, tudo mutuado, a amarelona do Diego tá ali, andou bem no track hoje também. Tá aí, ó, tá tudo aqui, nem arrumamos ainda, nem guardamos, tá? Finalizando aí, rapaziada, peço aí, ó, quem não é inscrito, se inscreve no canal pra gente aí, deixa aquele like, comenta, compartilha pra gente aí, tá? Importante pra gente. E vamos lá, até o próximo vídeo aí, beleza?